Fala, filhos da Horda, beleza? Aqui com vocês novamente o Daniel Ventura com o nosso nosso unboxing do nosso querido Strider, o cavalinho do He-Man aqui, que foi anunciado no vídeo anterior. E hoje nós temos uma convidada muito especial, que é a minha filha, Suzana. Vem, Suzana! Ela sempre quis participar aqui do vídeo. Fala oi, Suzana! Oi, gente! Fala oi, filhos da Horda! Oi, filhos da Horda! Essa aqui é pequena. Ela sempre gostou do He-Man, né? Quando ela era criança, ela ainda é, né? Quando ela era menorzinha, eu comprei uma camiseta do He-Man pra ela. Até falei pra ela, né? Filha, você não quer uma da She-Ra? Não, quero do He-Man. Então desde pequenininha já sabe o que é bom, né, filha? Já sabe o que é bom, já sabe o que é legal. Então cresceu acompanhando o He-Man e hoje ela vai me ajudar no unboxing aqui do nosso cavalinho. Então, sem mais delongas, bora pro vídeo, filhos da Horda! Bom, pessoal, então vamos lá. Vamos começar com o unboxing do nosso Strider aqui. Vou aproximar a câmera agora. Pega a bailarina lá, filha. Vai pegar a bailarina aqui. Vamos aproximar a câmera e nós vamos ver em detalhes com a caixa. Deixa eu cobrir esse homem feio aqui e mostrar essa menina linda aqui. Vamos lá, deixa eu aproximar a câmera, pera aí. Bom, galera, estou escondido aqui atrás da caixa. Oi. E vamos ver aqui o boneco, né? Fica um pouquinho mais pra lá, filha, pra aparecer seu rostinho lindo no vídeo. Aê, linda. Aqui, ó, nós podemos ver aqui, ó, o logo dos Mestres do Universo, a arte aqui do He-Man montado no Strider. Aqui embaixo, ó, dá pra ver o Fisto aqui do lado, que é uma figura muito ligada ao Strider, né? Mas da onde que veio isso? Veio da animação lá, que a gente está vendo lá atrás? Não, não veio da animação não, veio dos quadrinhos. Depois a gente fala um pouquinho mais sobre isso, né? Aqui, ó. Cavalinho aqui. A lateral da caixa, Strider. Selo da REC para estragar a caixa, né? Como sempre, né, filho? Selinho aqui estraga toda a arte, né, filho? E lá, né? Essa REC, viu? Bom, vamos lá. Aqui, ó, nós temos a parte de trás da caixa, mostrando os acessórios, tudo bonitinho. Aqui a arte, ó, deixa eu tirar aqui. Olha que bonita a arte aqui, ó, do He-Man sobre o Strider. Tem o Screech aqui, né? Não, a Zoar mesmo, a Zoar aqui, ó, né? O castelo inglês lá no fundo. Aqui podemos ver claramente, segura a bailarina aí no colo. Podemos ver claramente aqui, ó, a conexão ao Wave, os bonecos da Wave, né? Que estão aqui. Aqui nós temos a outra lateral da caixa, tá? E agora nós vamos ver o boneco sem a caixa. Fia, tá vendo esse botãozinho aqui, ó? Esse botãozinho aqui é um botãozinho mágico. Quando você apertar o botãozinho, o boneco vai sair da caixa sozinho. Quer ver? Olha lá, você viu? Nossa, pai! Saiu sozinho, Saiu sozinho com o botãozinho mágico, né? A mágica da edição. Mas tá aqui, ó. Bom, isso aqui é como a figura vem na embalagem aqui, no blister, né? Com todos os seus acessórios. Vou jogar o microfone do lado aqui para poder ver melhor. Aqui, ó. Olha só que legal, o blister aqui, ó. Capacete de extra, as armas. Tinha uns foguinhos aqui que eu não vou quitar os foguinhos aqui. Aí, ó, minha filha viu, tá vendo? O velho ficando cego, precisa de dos mais novos aqui, ó. Bateu uns foguinhos aqui, ó, que é onde encaixa nas armas, né? Nós vamos ver daqui a pouquinho. Tem essa base. Tá? Agora
Agora o botão mágico de novo, Suzana. Aperta o botão mágico aí para ele sair do blister agora. Aí galera, ó, saiu de novo, né? Depois do botão mágico, né? Saiu de novo aqui, ó. Saiu de novo aqui, ó, o bichinho do blister, né? Tá aqui, ó. Olha que lindo. Ó, bonitão, ó. Muito igual ao dos anos 80 que nós amávamos, né? Com a diferença que os cromos aqui não são mais cromos, são pinturas, né? Muito bem feitas. Diferente também dos anos 80, ele é totalmente articulado, olha só. Lembra, nos anos 80 ele era durão, ele era travadão. Esse aqui não, ele é totalmente articulado, mexe todas as partes, muito legal, muito bonito, né? Veio com um capacete extra que tá aqui, ó. Pega pra mim os foguinhos, filho. Parece água. Parece água, né? Deixa eu tirar o microfone da sua frente aqui. Tá com uma sacaninha bonita o microfone. Ó, aqui, ó, as chamas de tiro, né? Que encaixa aqui nas armas, né? Deixa eu encaixar daqui que tá mais fácil. Canhão traseiro, canhão dianteiro, né? Veio para cada canhão aqui. Vem com uma basezinha de apoio, de suporte que vem nessa base aqui do Castelo de Grayskull, simulando o piso do Castelo de Grayskull, né? Tem a cerquinha. E agora a gente vai apertar o botão mágico de novo. Você vai dançar a dança do robô enquanto aperta o botão mágico de novo ou não? Não, né? Chega, né? Vai lá, aperta o botão mágico aí, filha, pra gente montar o Strider de novo. Vai. Será que vai funcionar de novo, pai? Será? Vamos ver, vamos descobrir. Vai, aperta aí. Funcionou de novo. Funcionou de novo, você viu? Já montou tudo magicamente aqui, já mudou de posição. Olha só. Galera, dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha que coisa linda. Ó, ficou enorme, não consigo nem enquadrar direito na câmera aqui, ó. Deixa eu puxar a bancada um pouquinho mais para trás aqui. Ô pai. Aí, oi. Eu tenho uma pergunta. Pergunta. Você achou isso daqui ou você comprou? Senhores adultos que estão assistindo esse vídeo agora, algum adulto acha alguma coisa ou tudo é comprado? Tudo é comprado. Mundo da fantasia que a criança vive, que acha tudo, né? Você acha, nada se acha nessa vida não, porque tudo se compra. E a amostra grátis? E a amostra grátis? A amostra grátis é outra coisa. Vamos lá. Continuando, né? Continuando o vídeo aqui. Olha que legal, gente. Olha como que ficou bonito, ó. É muito legal essa parte aqui, ó. As chamas de ataque aqui das armas, né? O cockpit aqui do piloto. Uma coisa que eu esqueci de mostrar anteriormente, ó. Olha que legal. A boquinha abre aqui, ó. E sai o arreio dele. Dá uma bolinha aqui, ó. Você mexe sozinho, ó. Ele abre e fecha sozinho. Cabeça mexe aqui também, ó. Muito legal mesmo. Pô, esqueci de tirar o alarme do relógio lá. Agora vai passar o alarme lá no vídeo. Deixa eu passar. Isso significa que agora é 10 para 1, tá? 10 para as 2, tá? A hora que eu tô gravando isso aqui, 10 para as 2. É o alarme das 10 para as 2. Bom, pessoal, agora botão mágico de novo pra gente experimentar o outro capacete aqui. Vai funcionar, tem certeza? Com certeza, vai. Aí, falei que ia funcionar? Aqui, ó. Agora nós trocamos aqui a máscara do Strider, ele ficou com esse capacete meio que unicórnio, né? A gente não, né, pai? O botão. O botão. Tá? Colocamos aqui ó, o capacete meio que unicórnio, né? Ficou muito legal também. Aperta o botão de novo, filho, pro pessoal ver ele sem nenhuma máscara. Tá, peraí. Ai, tá muito... E aqui, ó, olha como é o rosto do Strider sem nenhuma máscara, né? As duas máscaras estão aqui, né? E eu não sei nem qual que eu vou deixar no meu expositor lá. Acredito que eu vou deixar essa aqui, né? Que é a máscara clássica, é mais bonitinho, né?
E como será que o boneco fica montado nele? Vamos ver, botão mágico de novo, filho, aperta aí. Aí galera, olha só que bonitão, hein, ó. O Fisto, esse cavalo aqui ele é acreditado ao Fisto, né? Mas isso é uma coisa que vem das HQs da DC Comics, né? Não tem nada na animação que coloca ele como o cavalo do Fisto, né? Inclusive eles nem se encontram, né? Olha como ficou legal, hein, pessoal? Até usei aqui, ó, o arreio para colocar a espada no Fisto aqui, ó. Ficou legal pra caramba, né? Ó, olha, tá grandão de novo aqui, não dá nem pra enquadrar. Deixa pra trás. Ele empinado assim é grandão, galera. Nossa, você assusta com o tamanho do bicho aqui, ó. Ó, bem legal, né? Bem bonito. Dá até dó de tirar o Fisto daí. Como assim tirar o Fisto, Daniel? Você vai deixar o cavalo sem o Fisto em cima? Vou porque o jockey do meu cavalinho aqui vai ser um outro personagem. Pega lá o personagem que vai ser, filha. Pega lá, ela vai pegar lá. Vai ser um outro personagem que eu vou colocar aqui no cavalo. Passa aqui. Que vai ser esse cara aqui, ó. É o review da semana que vem. Olha que bonitão, hein? He-Man Armadura Snake Hunter. É o que nós vamos fazer no review da semana que vem, tá? É o próximo review da próxima semana. Beleza? E com isso, encerramos por aqui o review, o nosso unboxing do Strider. E até o próximo Filhos da Horda. Falou, galera. Tchau, tchau. Tchau, pessoal. Tchau, gente. E até semana que vem. Valeu!